Mais uma vez, últimos momentos para você votar no nosso ranking da comunidade, no nosso craque da galera. Maestro, vamos com o Muito. É nosso. brincadeira, você me dá licença aqui. É brincadeira, cara. É brincadeira. Muito blá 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 e pouco anúncio. Porra, meu irmão, a porra da SL do Gaules postou que o anúncio é amanhã 11 horas da manhã. Tu acha que vai ver o anúncio agora? Tu tá louco, cara. Desculpa, craque. Vamos lá. Salve rapaziada, passando rapidinho para falar sobre o CSGO Fest, novo parceiro do canal. Lá tem vários games onde você pode multiplicar o valor de suas skins. E o melhor é que usando o cupom R41Cortes, você ganha 1 dólar para poder usar no site, além de um bônus no seu depósito. Link na descrição.